E minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer estamos aqui, iniciando essa cobertura da quinta edição do Churras Bode, esse grande evento esperado ao longo de todo o ano, que vai a cada ano favorecendo e ajudando uma das instituições de nossa cidade. O ano passado, a Associação São Lucas foi agraciada e esse ano, o nosso Asilo de Mendicidade São Vicente de Paula, o Asilo do Jardim Público, chegou a sua vez. E aqui, a sociedade mais uma vez se reúne com as mãos estendidas, abraçando essa causa, trazendo a sua solidariedade para um evento, para uma instituição tão séria. Ao meu lado, nosso querido amigo André Capo de Ferro, da Associação Amigos e Irmãos Maçons, que organiza esse evento e que vai falar para a gente, André, do sucesso grandioso desse ano, não? Ah, Orlando, maravilhoso, né? Você vê a quantidade de pessoas, pessoas felizes, famílias reunidas aqui para esse grandioso evento, na qual eu agradeço a presença de vocês aqui, que abrilhantam ainda mais o nosso evento. Para nós é um prazer estarmos sempre presentes, levamos ao nosso público o exemplo de solidariedade que deve ser seguido por todos. Aqui, agradecendo a todo esse corpo de voluntários, que há muitas horas estão aqui trabalhando incansavelmente, tornando possível esse grande dia, essa grande confraternização. E a cada ano se agiganta, a cada ano uma das instituições da nossa cidade se fazem presentes para serem agraciadas com esse resultado tão bom, né, André? Nem falha, é muito importante, eu acho que é um pouquinho que a gente contribui para essa instituição, acaba se tornando algo muito grande. Para você ver, o Poço de Monta parece que está ficando pequeno para o nosso evento, hein, Orlando? Está cheio, a casa está cheia, está muito gostoso, muito bom mesmo. E você, que não pode vir por algum motivo, o ano que vem não perca. Esse aqui, todos os convites se esgotaram, não tem mais aonde sentar, não tem mais onde colocar pessoas. Mas se Deus quiser, no ano que vem, vamos contar também com a sua presença, de toda a sua família. A todos, indistintamente, que colaboraram para o sucesso desse grande evento, nossos sinceros agradecimentos. A todos os empresários, pessoas ilustres da nossa sociedade, que comparecem e sempre somam para a nossa sociedade. André, parabéns pelo sucesso, parabéns pela grandiosidade do evento. Muito obrigado, Orlando, obrigado. E a você, que tem uma instituição aqui em Bragança Paulista, que esteja regular, ano que vem pode ser você, quem sabe? A gente vai se reunir todo ano. Só para você entender um pouquinho, a gente se reúne o ano inteiro. Em janeiro, a gente começa a escolher a instituição. E todas de Bragança estão aptas e podem ser vocês. Então, é só vir, é só chegar. Vá lá, faça a sua inscrição, venha mostrar o trabalho sério que você faz e contar com o apoio de todos os irmãos maçons para que isso seja possível, para que sua instituição cada vez se fortaleça mais. André Capo de Ferro, comandando a grande festa, quinta edição do Churras Bode, especialmente para você.
com imenso prazer, registramos também a ilustre presença do querido amigo Davi Kennedy, que vem juntamente com o Eco Residência Curitibanos, o mais completo condomínio de nossa cidade e toda a região, marcar presença, trazer sua contribuição, sua colaboração, acima de tudo a solidariedade, né, Davi, a esse grande evento, quinta edição do Churras Bode, tendo como alvo o nosso asilo de mendicidade, o asilo do Jardim Público, né, para cuidar daqueles bons e velhos amigos que lá se encontram, né? Com certeza, com imenso prazer, cumprimento a todos, e realmente esse trabalho feito pelo pessoal aqui da maçonaria é uma coisa muito legal, muito bacana. Todo ano eles ajudam uma entidade, esse ano está sendo o asilo, que realmente tem que cuidar bem do asilo, né? Porque é um lugar que a gente nunca sabe, quem sabe um dia nós vamos precisar ir para lá, e esse aqui realmente é um dos melhores que eu já vi. Já ajudamos vários asilos e eu nunca vi um asilo tão bem cuidado como esse que está aqui na nossa cidade de Bragança Paulista. Mas é com imenso prazer realmente que eu estou aqui, Orlando, e desejo só sucesso. Nós estamos ajudando com patrocínio esse ano, o ano que vem novamente e no outro. Quantas vezes tiver para uma causa tão nobre quanto essa, nós estaremos presentes e ajudando. E que bom contarmos com empresários como você, Davi, com essa visão social, com essa visão voltada para a sociedade, para as grandes instituições, né? Porque se não for a junção de todos, nada acontece. Não é possível manter aquele padrão, aquela qualidade de vida proporcionada a esses bons e velhos amigos, né? Que deram o melhor de si e que hoje encontram-se lá, né? Nesta fase da vida, onde vão dar os seus últimos passos em direção à eternidade, não? Não, com certeza. É sempre bom ajudar, porque infelizmente a sorte não bate para todos, né? A sorte às vezes privilegia um pouco mais uns do que outros. Nós, graças a Deus, temos uma condição boa no meio do que a gente vê aí no Brasil hoje. Então, quando a gente pode ajudar, tem que ajudar mesmo, é de coração. Só faz bem para a gente, não faz mal nenhum. Com certeza. E fala um pouquinho para a gente como é que está o sucesso de vendas do Curitibanos Eco Residente, aquele condomínio tão lindo que nós temos aqui no Curitibanos e que você vai visualizando aí pelas imagens, né? Esse condomínio completo, totalmente voltado para a ecologia e a sustentabilidade, né, Davi? Exatamente. Olha, eu só tenho a agradecer à população de Bragança, as pessoas que têm comprado. Realmente o loteamento é um sucesso, o pessoal tem vindo, tem gostado. É um empreendimento diferente, né, Orlando? Você conhece, são lotes de 1.000 metros, é um empreendimento fechado com portaria, com toda a segurança, imensa área de lazer, cercado de 100.000 metros de área verde. Enfim, nós temos um conceito ecológico, as pessoas são obrigadas a plantar árvores frutíferas, né, para preservar a fauna local. Enfim, as pessoas têm que realmente conhecer. É muito bonito, vale muito a pena. É só você entrar no site lá, www.curitibanosecoresidence.com.br, e ou marcar uma visita, vai no stand lá, a gente tem sempre corretores de plantão. Será um enorme prazer atender todos vocês aqui. Posso garantir a vocês que não existe nada nem parecido aqui na nossa região. E para você, amiga, para você, amigo, que busca essa qualidade de vida, essa integração com toda a natureza que ali está preservada para você, dizendo que viu aqui, na edição do Churras Bode, condição especial de pagamento, né, Davi? Especial de pagamento. E se falar que viu aqui, vai ganhar R$1.500 para uma viagem. Nós vamos dar uma viagem, um vale viagem de R$1.500 para você. Você vai falar, eu vi o anúncio no Churras Bode. Então você pode ir lá e me procurar e eu vou te dar um vale brinde de R$1.500 para você fazer uma viagem com você e com a sua família, para onde você quiser. E ganha de presente do programa Em Foco, também para comemorar esta grande viagem, um jantar especial agora que vem chegando o Dia dos Pais, especialmente para você. Davi Kennedy, Curitibanos Eco Residência, marcando presença, colaborando com as instituições sérias de nossa cidade. Davi, marcando presença na quinta edição do Churras Bode. E com imenso prazer quero apresentar a vocês o jovem Leandro, da Nunes de Moraes Engenharia, essa empresa tão séria de nossa cidade, e que hoje vem se fazer representar na quinta edição do Churras Bode. Trazer sua contribuição para que o nosso asilo de mendicidade cada vez cuide melhor daqueles bons e velhos amigos, né, Leandro? Com certeza, com certeza. Estamos prestigiando o evento, né? A minha é a terceira vez que eu estou aqui participando, né? E hoje, como fui convidado a participar como patrocinador da festa. E um evento
para nossas pessoas que não deu tanto, né? Agora a gente vai doar um pouco para eles também. Com certeza. E essa importância desse olhar social do empresariado, né? Para as instituições sérias que temos em nossa cidade. Aproveitando a oportunidade, Leandro, quero que você fale ao nosso público um pouco sobre o trabalho que a Nunes Engenharia desenvolve em nossa cidade, que vai desde a elaboração do projeto até a execução final e regularização de obras, de projetos e de tudo que precisem, né? Com certeza. Nós estamos no ramo há mais de 14 anos, né? Eu venho trabalhando com isso. E há 3 anos eu abri o meu próprio escritório, né? Estamos direto agora com o público aí e desenvolvendo projeto civil, industrial, tudo que é do ramo da construção civil a gente tem no nosso escritório e a gente poderá ajudar qualquer pessoa que esteja querendo investir ou para sua própria moradia, o que precisar a gente tem lá no escritório. Social, empresarial, o que precisar. Então, do projeto à execução final, do início ao final, a chave dos seus sonhos na mão, pode procurar a Nunes e Moraes Engenharia. Os endereços estão aí, os telefones também, e você, com certeza, vai estar contando com apoio, assessoria de profissionais altamente capacitados a realizar seu sonho, a levar a sua casa própria. Quinta edição do Churrasbode, especialmente para você, Leandro, Nunes e Moraes, Engenharia, marcando presença. Minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer, estamos aqui no Complexo Hospitalar Santa Casa de Bragança Paulista para mais um convite, uma boa notícia. Vai acontecer mais um grande evento para falar sobre ele, meu amigo Rodrigo Moura, que vai falar desse grande evento da corrida e caminhada da nossa Santa Casa, né, Rodrigo? Isso mesmo, Orlando. Já estamos na terceira edição, né? Teremos aí mais uma vez aí a nossa corrida e caminhada à saúde, o qual a Santa Casa está aí organizando, né? É com muito prazer que estamos aqui divulgando essa corrida mais uma vez. Teremos esse evento a ser realizado no dia 25 de agosto,
Então contamos com a presença de todos aí que quiser participar desse evento. Então a você, amiga, a você, amigo, de todos os cantos do nosso país, em rede nacional, especialmente para você esse convite, venham participar. No dia 25 de agosto, ali às margens do Lago do Taboão, nosso cartão postal de Bragança Paulista, acontece essa terceira edição da caminhada e corrida da nossa Santa Casa de Bragança Paulista. Todos presentes, todos em busca de uma qualidade de vida, de uma qualidade de saúde cada vez melhor. E você não pode perder, todos os participantes serão ali homenageados e premiados, né, Rodrigo? Isso. Lá, para quem fizer a inscrição, vai ter lá uma medalha, né, de participação. E também aqueles que estão com o objetivo até de chegar em primeiro, né? Aí também vai ter um troféu, né, para cada situação, né? Primeiro, segundo, terceiro lugar e também para as categorias, né? Mas todos vão ganhar com isso. Além do incentivo que a gente dá à saúde, que é esse o nosso objetivo, esse o objetivo da Santa Casa, né? Também o fato de estar lá, né, fazendo esse companheirismo, né? Estando com a gente lá, né, para estar participando de um evento tão interessante que hoje está sendo muito divulgado aí, né, não só na cidade e região, mas também no país inteiro, né? O esporte, a corrida em si, ela é um esporte que todos gostam, né? E quem pratica sabe como que é. E Rodrigo, aproveitando a oportunidade, fale para as amigas e os amigos como é que podem fazer as inscrições. Então, para os funcionários, né, para os profissionais aqui da Santa Casa, pode fazer no setor de segurança do trabalho. Então nós fazemos aqui as inscrições e já, o pessoal já está também aderindo bastante aqui, né? Agora, para o pessoal de fora, é possível fazer a inscrição pelo site minhasinscrições.com.br. Lá ele vai localizar o evento da corrida e caminhada à saúde da Santa Casa, né? E lá ele pode fazer a inscrição dele também. Nós temos os lotes, né? O qual tem alguns descontos lá, então ele vai entrar lá, vai ver em qual ele consegue participar lá. E ali, além de tudo isso que você ganha mais qualidade de vida, você ganha o prazer imensurável de estar com tanta gente bacana, com tanta gente que busca exatamente isso que você está buscando. Mais saúde, mais prazer, mais qualidade de vida, mais interatividade com todos que praticam esse hábito saudável de correr e de caminhar. Complexo Hospitalar da nossa Santa Casa de Bragança Paulista, especialmente para você, terceira edição da Corrida e Caminhada. Rodrigo Moura, comandando a festa, convidando a todos para a grande participação. Wherever you go.
com imenso prazer registramos também a ilustre presença dos queridos amigos Rosana e Renan, representando o plano de saúde da nossa Santa Casa. Vem juntamente com o espírito de servir, com o espírito de somar a essa grande instituição que é o Asilo São Vicente de Paula. Vem participar da quinta edição do Churras Bode para passar um dia agradável na companhia de amigos, de familiares, de autoridades e de muitas personalidades, para manter aquele asilo de portas abertas, cuidando sempre dos nossos bons e velhos amigos, né, Rosana? Nossa, se Deus quiser, e que perdure por muitos anos. E é lógico, a sociedade tem que fazer o que puder para ajudar. E nós, do Santa Casa Saúde, temos que estar presentes, é claro. Bom, eles cuidam da saúde. Quando não tem mais jeito, manda para o asilo, né, Renan? Exatamente. Então, nosso papel hoje é ajudar a população por meio de ações sociais, também como essa, uma grande oportunidade. Então, aqueles que podem participar, que venham aqui nas próximas vezes conosco. Com certeza. Você tem ido ao asilo, não? Olha, eu já fui algumas vezes, mas eu não tenho esse hábito, não. Não tenho esse hábito. Nem eu, porque a última vez tentaram me prender, não queriam deixar embora. Aí eu deixei de lá. Eu duvido. É verdade, mas o importante é que você, amiga, você, amigo, vá ao Asilo de Mendicidade. Vá conhecer, vá ver todas as obras que ali acontecem. Vá ver como são tratados os nossos bons e velhos amigos. Aqueles amigos que deram o melhor de si, que construíram a nossa sociedade, que construíram a nossa cidade. E agora estão lá à espera de todos nós, para contar uma história, para dar um abraço, para um dedinho de prosa, para relembrar os bons tempos, não custa nada a ninguém, né? Não. Todo mundo que puder contribuir tem que fazer o seu papel. A gente não sabe, a gente pode precisar daquele asilo ainda, e graças a Deus a gente sabe que lá é um trabalho é muito digno, muito bonito. Eu também acho. Pelo menos nos próximos 100 anos eu espero não ir para lá. Mas depois vamos passar uma temporada antes da nossa partida. Que para você seja também um lugar de paz, de alegria, de confraternização. Vá lá brincar, conhecer, dançar, participar da vida desses bons e velhos amigos que estão lá todos os dias esperando por cada um de nós. Rosana, Renan, plano de saúde da nossa Santa Casa de Bragança Paulista, sempre fazendo tudo por você, sua saúde e da sua família. E com imenso prazer registramos também a ilustre presença do querido amigo Kleber Sentili Casale, que vem nesse ato representar o nosso querido amigo deputado Edmir Chedi. Junta-se a tantas autoridades, personalidades ilustres da nossa sociedade no prestígio à quinta edição do Churras Bode em prol das obras do nosso asilo de mendicidade, o asilo do Jardim Público, né, Kleber? É verdade. Primeiro, parabéns pelo seu programa, né? Muito obrigado. Muito legal, tenho acompanhado sempre, cada vez o sucesso está maior. Parabéns. Muito obrigado. E a gente está muito contente de poder estar aqui, né? Nesse evento que é maravilhoso. Além de você comer bem, a gente faz o bem, né? Não é? E o asilo é merecedor disso. Então, parabéns para a equipe organizadora do 5º Churras Bode pela atitude e pela grandeza do evento. E aqui é o que eu digo sempre: nós juntamos um dia agradável que se encontra tantos amigos num lugar como esse, né? Gente que há tanto tempo a gente não vê, eu mesmo estou reencontrando pessoas que há anos não via, mas estão aqui. E ainda come-se muito bem, bebe-se muito bem, ouve-se uma boa música e ainda se contribui para uma causa nobre como essa. É tudo de bom, né, Kleber? Sem dúvida, é uma tarde de sucesso total, como você disse. A gente pode encontrar bons amigos, curtir uma boa música, comer uma boa comida, em prol de um bem maravilhoso que é pro asilo. Então estão todos realmente de parabéns e estou muito contente de poder encontrar você aqui também. Eu também, é de coração. E você, amiga, você, amigo, vai acompanhando todos que marcaram presença. Por isso, digo sempre, quando você pensar em almoçar fora, jantar fora, veja nas nossas instituições os jantares, os almoços que estão organizados por instituições sérias, para instituições muito sérias, e pronto. Você vai além de poder sair com a família, com os amigos, se confraternizar, um grande encontro. Na boa mesa, na boa bebida, na boa praça, na boa música. Especialmente para você e para os nossos bons e velhos amigos. Bom te ver, querido, um prazer muito grande. Leve o nosso abraço apertado ao Edmir. Será dado. Muito obrigado e parabéns mais uma vez pelo trabalho. Obrigado a você, Kleber Sentini Casale, presente na quinta edição do Churras Bode, especialmente para você.
representando a nossa Santa Casa de Bragança Paulista, nosso plano de saúde da Santa Casa, Irmandade de Misericórdia, Irmandade do Senhor Bom Jesus dos Passos, nosso provedor, João Marcos, que vem somar com tantas autoridades, personalidades da nossa sociedade, na quinta edição do Churras Bode. Esse evento, que leva recursos para o nosso Asilo de Mendicidade, São Vicente de Paula, o Asilo do Jardim Público, e vai falar para a gente, né, João, da importância de mais esse encontro, de mais essa grande festa em torno de uma causa tão nobre e de uma instituição tão séria como o nosso asilo. Né? Sim, o asilo que presta serviço tão relevante à nossa cidade de Bragança Paulista, Santa Casa, através do plano de saúde, está presente nesse evento aqui e com o maior prazer nós prestigiamos nossos colegas aqui nesse evento. Aliás, nesse e tantos outros que acontecem em nossa cidade. Bastou falar que a coisa em torno do social, a Santa Casa sempre presente, sempre levando também a sua colaboração, a sua participação importante, né? Temos que unir. Todas as entidades filantrópicas têm que se unir. Todo evento que uma filantrópica promove é para o bem de quem? Para o bem da população, para o bem daqueles que precisam da entidade. Então, não tenha dúvida, sempre que tiver algum evento, a Santa Casa, o plano de saúde estarão presentes. Eu não tenho dúvida disso. E por falar em acontecimentos grandiosos da nossa cidade, já vem aí a grande inauguração lá da Zona Norte, um prédio lindo, suntuoso, como deve ser, que vai acolher a todas as irmãs e os irmãos que somam ali da Zona Norte, que hoje é uma cidade à parte, né, João? A Unidade Norte, ou a Zona Norte, está em torno de 60 mil habitantes. Então a Santa Casa prioriza essa região aí e brevemente, provavelmente no mês de outubro, nós estaremos inaugurando uma unidade lá para dar todo atendimento àquela região. Aliás, uma unidade dentro dos padrões do que é hoje a nossa Santa Casa, que leva atendimento, que acolhe, que cuida, que trata, que cura todos que naquela porta batem, indistintamente pelo plano, pelos particulares ou pelas irmãs e os irmãos assistidos pelo SUS, que contam com o mesmo padrão, mesmo nível de acolhimento e o mesmo nível de tratamento. Essa é a sua, a minha, a nossa Santa Casa, estendendo os braços, indo de encontro a toda a nossa população. Provedor João Max, presente na quinta edição do Churras Bode, especialmente para você. Prazer, registramos também a ilustre presença da nossa querida amiga Assunção Santos, que vem compondo a sociedade de nossa cidade, somando a esse grande acontecimento, levando os recursos tão necessários lá para o nosso asilo de mendicidade São Vicente de Paula. E vai falar para a gente, né, Assunção, do prazer desse encontro, mais uma causa tão nobre como essa, e nós podendo fazer parte dela, como sempre, dessa e de tantas outras que nós sempre nos fazemos presentes, não é? Com certeza, Orlando, é uma satisfação novamente estar colaborando com um dos eventos que acontece aqui em Bragança do Terceiro Setor. E realmente isso é que faz uma sociedade forte, cuidando das pessoas que realmente precisa, né?
Nem diga. Aí fala um pouquinho pra gente. Assunção, ultimamente vejo muitas postagens nas redes sociais, você agitando aí vários segmentos que são importantes para a sociedade e importantes para a nossa cidade. Quero aproveitar a oportunidade que você fale um pouco ao nosso público sobre o desenvolvimento dessas atividades que você vem fazendo em nossa cidade. Legal, muito obrigado, Orlando, pela oportunidade de poder falar sobre a implementação dos PRS, que são Programas de Responsabilidade Social, Fiscal Tributária, Ambiental, Cultural e de Turismo. Essas atividades, elas são atividades para o protagonismo juvenil. A intenção é fazer com que a juventude de Bragança Paulista aprenda e comece a ser também voluntária até chegar num momento como esse do terceiro setor, né? Aliás, é fundamental que se passe às próximas gerações esse espírito de solidariedade, esse espírito do voluntariado. Não fosse o voluntariado da nossa cidade, nada disso aconteceria. E aqui é um exemplo disso. Quantas pessoas, desde ontem trabalhando para que hoje fosse possível 700 pessoas chegarem, sentarem, almoçarem, se deliciarem, confraternizarem, comerem bem, beber bem, ter uma boa prosa e bons momentos, né? É verdade, Orlando, você falou uma coisa bem séria, né? Bragança Paulista tem uma sociedade, Bragantino, uma sociedade civil, bem ligada a esses atos, né, de doação. Eu acho super importante que nós, bragantinos, tanto os bragantinos natos, como os bragantinos de coração, quando vêm para cá, começam a ajudar essas políticas públicas das entidades. Porque realmente depender só de políticas públicas partidárias ou de administração pública, hoje em dia realmente não supre todas as necessidades sociais, né? Então é bem interessante que a comunidade bragantina, o pessoal que muda para Bragança, que conhece as estruturas das entidades, ajudam a crescer e desenvolver cada vez mais nossa cidade, assim como o asilo, assim como as lojas maçônicas no nosso município, as creches. Todos os lugares aqui em Bragança sempre tem aquele grupo que ajuda e na maioria das vezes são as mesmas pessoas. Mas o que importa é sempre ajudar a Bragança Paulista. E fundamental, parabéns por essa iniciativa de levar aos nossos jovens essa conscientização maior da importância de participar, de colaborar, acima de tudo, de somar com as causas nobres da sua, da minha, da nossa querida cidade de Bragança Paulista. Assunção Santos, marcando presença na quinta edição do Churrasbode, especialmente para você, aqui do Posto de Monta. E com imenso prazer registramos também a presença ilustre do querido amigo vereador Paulo Mário Arruda Vasconcelos, que hoje soma-se às autoridades, personalidades da nossa sociedade, que comparecem à quinta edição do Churrasbode. Vai falar para a gente dessa união de toda a sociedade em torno de uma causa tão bacana como essa, né, Paulo? Sim, é fundamental que as pessoas se cotizem para ajudar outros assuntos que interessam ao município, que necessitam de ajuda. Isso é fundamental. Eu cumprimento aqui todas as pessoas que desse evento participam, organizam, porque não é fácil você organizar um evento que nem esse. Afinal de contas, está precioso o que está sendo oferecido à comunidade nesse momento. E o Paulo Mário, para quem não sabe, é o líder do governo na nossa Câmara Municipal. E aproveitando a oportunidade, como é que estão os andares das coisas na Câmara, Paulo? A Câmara tem trabalhado, tem produzido bastante. Nós estamos lá em 14 vereadores apoiando essa administração e temos conseguido aprovar tudo o que é necessário para a cidade evoluir. Afinal de contas, nós temos uma oposição que é necessária, mas em certos momentos bastante equivocada, infelizmente. E é isso que é importante, somar, acrescentar, fazer da nossa cidade cada vez uma cidade melhor para se viver, para se conviver acima de tudo, né? Não tem dúvida, nós estamos aqui com as melhores intenções para transformar a vida do cidadão em Bragança em cada dia melhor na nossa cidade. A convivência, a participação, a evolução e principalmente a busca para resolver os problemas da comunidade é o que é a nossa intenção. Nós estamos trabalhando bastante, sábado, domingo, feriado, não tem dia. A Câmara tem produzido, como eu disse anteriormente, e espero que daqui para frente a população possa reconhecer tudo isso que vem ser feito em prol da nossa cidade. E que bom, leve a todos os amigos, a todos os vereadores da Câmara, um grande abraço e ao nosso prefeito também. E esperamos continuar contando com a colaboração de todos, nesse e em tantos eventos que acontecem
por causas tão nobres como essa. Quinta edição do Churras Bode, especialmente para você, vereador Paulo Mário, marcando presença. O som da viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor, aprendi a lição. São todas as divinas do mundo, que vem no segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. E com imenso prazer registramos também a ilustre presença do Coronel Américo, presidente do PSL em nossa cidade, e que vem hoje, com tantas autoridades, personalidades de nossa sociedade, marcar presença, somar a uma causa nobre como essa. Quinta edição do Churras Bode, angariando fundos, levando ao nosso asilo de mendicidade todas as verbas que eles precisam para dar continuidade aos grandes projetos que ali são realizados. E vai falar para a gente, né, Américo, desse encontro da sociedade em torno de uma causa tão nobre como essa. É uma alegria estar nessa causa tão nobre, vendo os amigos da sociedade bragantina ajudando a quem precisa. O asilo precisa muita ajuda em todos os aspectos e, sem dúvida alguma, a confraternização que reúne os amigos em ato de solidariedade faz do amor ao próximo um ato de solidariedade que vai fazer a diferença a quem necessita. Conte conosco, conte com o PSL de Bragança Paulista para que possamos ajudar a quem precisa e fazer da cidade de Bragança uma cidade melhor. E, Américo, fala um pouquinho pra gente. O PSL recentemente instalado aqui em nossa cidade, presidido por você, fala pra gente como estão os movimentos do partido visando as próximas eleições. Em relação às próximas eleições, está aberto a todas as pessoas que queiram participar do processo democrático para se filiarem, se apresentarem como pré-candidatos a prefeito, a pré-candidatos a vereadores. No próximo dia 17 de agosto, às 14 horas, no Hotel Bragança, faremos um grande ato de filiação a todas as pessoas que queiram e se interessem em entrar no partido e, com isso, participar das mudanças por intermédio do processo democrático tão importante para o Brasil, para o nosso estado de São Paulo e para a cidade de Bragança Paulista. Então, neste dia, vai ter uma grande campanha de filiação. E todos os que ali se filiarem poderão postular o cargo de prefeitos, vereadores, indistintamente, não é? Sim, todas as pessoas dentro desse processo democrático poderão se apresentar. Vamos analisar o currículo, a capacidade de cada um para que possa fazer a diferença e contribuir para que a cidade de Bragança Paulista possa transformar a vida das pessoas numa melhor qualidade de vida, para que todos possam, por intermédio da política, tornar a vida das pessoas mais felizes, mais agradáveis e com destino a atender o interesse público e o bem comum da sociedade. Aliás, é só através da política que se promove as grandes mudanças. Exemplo do nosso presidente Jair Bolsonaro. E agora, começa o grande processo. Participe, não se omita, venha somar, independente do partido que você escolher. Mas participe desse grande pleito, venha trazer suas ideias, sua colaboração, seus conhecimentos e, acima de tudo, a sua contribuição para que nós transformemos a cidade que temos na cidade que queremos. Coronel Américo, marcando presença na quinta edição do Churras Bode, um prazer grande recebê-lo aqui. Um grande prazer com a nossa frase: Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Sempre! E, minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer, estamos aqui no Complexo Hospitalar Santa Casa de Bragança Paulista, para mais um convite, uma boa notícia. Vai acontecer mais um grande evento, para falar sobre ele, meu amigo Rodrigo Moura, que vai falar desse grande evento da corrida e caminhada da nossa Santa Casa, né, Rodrigo?
Isso mesmo, Orlando. Já estamos na terceira edição. Né? Teremos aí mais uma vez aí a nossa corrida e caminhada à saúde, o qual a Santa Casa está aí organizando. Né? É com muito prazer que estamos aqui divulgando essa corrida mais uma vez. Teremos esse evento a ser realizado no dia 25 de agosto. Então contamos com a presença de todos aí que quiser participar desse evento. Então a você, amiga, a você, amigo, de todos os cantos do nosso país, em rede nacional especialmente para você esse convite, venham participar. No dia 25 de agosto, ali às margens do Lago do Taboão, nosso cartão postal de Bragança Paulista, acontece essa terceira edição da caminhada e corrida da nossa Santa Casa de Bragança Paulista. Todos presentes, todos em busca de uma qualidade de vida, de uma qualidade de saúde cada vez melhor. E você não pode perder. Todos os participantes serão ali homenageados e premiados, né, Rodrigo? Isso. Lá, para quem fizer a inscrição, vai ter lá uma medalha, né, de participação. E também aqueles que estão com o objetivo até de chegar em primeiro, né? Aí também vai ter um troféu, né, para cada situação, né? Primeiro, segundo, terceiro lugar e também para as categorias, né? Mas todos vão ganhar com isso. Além do incentivo que a gente dá à saúde, que é esse o nosso objetivo, esse o objetivo da Santa Casa, né? Também o fato de estar lá, né, fazendo esse companheirismo, né? Estando com a gente lá, né, para estar participando de um evento tão interessante que hoje está sendo muito divulgado aí, né, não só na cidade e região, mas também no país inteiro, né? O esporte, a corrida em si, ela é um esporte que todos gostam, né? E quem pratica sabe como que é. E Rodrigo, aproveitando a oportunidade, fale para as amigas e os amigos como é que podem fazer as inscrições. Então, para os funcionários, né, para os profissionais aqui da Santa Casa, pode fazer no setor de segurança do trabalho. Então nós fazemos aqui as inscrições e já, o pessoal já está também aderindo bastante aqui, né? Agora, para o pessoal de fora, é possível fazer a inscrição pelo site minhasinscrições.com.br. Lá ele vai localizar o evento da corrida e caminhada à saúde da Santa Casa, né? E lá ele pode fazer a inscrição dele também. Nós temos os lotes, né? O qual tem alguns descontos lá. Então ele vai entrar lá, vai ver em qual ele consegue participar lá. E ali, além de tudo isso que você ganha mais qualidade de vida, você ganha o prazer imensurável de estar com tanta gente bacana, com tanta gente que busca exatamente isso que você está buscando. Mais saúde, mais prazer, mais qualidade de vida, mais interatividade com todos que praticam esse hábito saudável de correr e de caminhar. Complexo Hospitalar da nossa Santa Casa de Bragança Paulista, especialmente para você, terceira edição da Corrida e Caminhada. Rodrigo Moura, comandando a festa, convidando a todos para a grande participação. E com imenso prazer quero apresentar a vocês a jovem Patrícia, corretora de seguros em nossa cidade, que vem juntamente com amigos e familiares prestigiar a quinta edição do Churrasco Bode. E vai falar pra gente, bonita festa, conjuminou com todas as expectativas, Patrícia? Sim, a festa é boa demais, linda, todo ano a gente vem e adora. Então, tudo muito bem servido, tudo excelente, maravilhoso. Você todos os anos prestigiando esse evento, levando a sua contribuição e colaboração a uma das instituições. Esse ano o nosso Asilo de Mendicidade recebe essa grata contribuição, né, para cuidar, acolher e tratar dos nossos bons e velhos amigos, né? Isso mesmo, isso é mais um motivo para a gente vir, para fazer a nossa contribuição e ajudar, além de comer bem, né? Nem diga, e como é importante a participação de todos, né, Patrícia? Um dia agradável, um encontro dos melhores que tem e a gente somando, fazendo bem a tantas instituições, né? É isso mesmo, por isso que a gente vem. Que bom encontrá-la. Muito obrigado pela sua presença e venha sempre trazendo e somando a todas as nossas instituições esta importante colaboração. Patrícia, marcando presença na quinta edição do Churrasco Bad, especialmente para você. Baby, I'm back, and right away I thought I'd come to you. Love is a flame burning within.
E com imenso prazer tenho ao meu lado o Sérgio. Sérgio pai, Sérgio filho, essas grandes figuras humanas. Tenho o prazer de conhecê-los há muitos anos, sempre engajados em causas nobres como essa. Vem nesse dia, aqui ao meu lado, tendo o prazer de representar todo o corpo de voluntariado que aqui se faz presente. Pessoas que desde ontem, desde antes de ontem, desde a semana passada, desde o começo do ano, estão trabalhando em prol da realização desse evento, que visa levar ao nosso asilo de mendicidade os recursos sempre tão necessários. E vai falar pra gente do prazer de mais essa grande festa, de mais esse grande encontro, né, Sérgio? Falando, olha, é arrepiante falar desse evento. Nós começamos a trabalhar isso já faz uns 3 meses e começamos no primeiro ano com 300 pessoas, 300 convidados. E conforme foi a responsabilidade foi aumentando, nós estamos aumentando o número de convidados. E hoje nós estamos aqui com um grupo de 600 pessoas. Um prazer enorme, né? Que cada dia está nos obrigando a trabalhar mais. Principalmente em prol das assistências da cidade, né? Que é muito importante. E todo ano nós escolhemos uma, né, que está mais necessitada, que está buscando um trabalho melhor para a própria cidade, né? Essa é a nossa ideia, né? E é isso que nós fazemos. E que bacana você levar ao Serginho. Serginho, olha o Serginho. Serginho, porque eu conheci ele bem pequenininho, ainda menininho, né? Eu ouvi crescer, vi se formar. Hoje, um brilhante advogado de nossa cidade, trabalhando com um dos mais renomados profissionais da área e que traz consigo, traz em sua veia esse DNA da solidariedade. Puxou o pai, puxou a mãe, traz essa vontade de somar e contribuir para causas nobres, né, Serginho? Que prazer encontrá-lo aqui, querido. Prazer é todo meu, Orlando. Graças a Deus, é mais um ano de absoluto sucesso desse evento aí que já faz parte do calendário até de Bragança Paulista. Sucesso absoluto, mais uma vez, mais de 600 pessoas presentes. E é com muito orgulho e com muita alegria que a gente está aqui mais um ano. Se Deus quiser, virão muitos outros pela frente ainda. A gente vai continuar fazendo em prol da sociedade, se Deus quiser. Eu espero que isso tudo tenha essa continuidade, viu? Que teve do teu pai para você, que tenha de você para os teus filhos, para as suas próximas gerações. Que todos possam se mirar nesse espelho e nesse exemplo de se doar, de se dar, de somar com causas tão nobres como essa. De gente assim, como o Sérgio e o Serginho, que a nossa cidade é feita e cada página escrita a cada dia, especialmente para você. Quinta edição do Churrasbote, os voluntariados marcando presença.